O controle do green nas áreas sem manejo é fundamental para proteger as áreas comerciais. E a população tem papel importante contra essa doença que ameaça a citricultura. Você vai conferir a partir de agora mais detalhes neste vídeo. O controle do greening é baseado nos 10 mandamentos recomendados pelo Fundecitrus, como controle rigoroso de psilídeo, eliminação de plantas contaminadas e também o controle externo, realizado fora da propriedade. O manejo externo é importante porque as principais fontes de contaminação de uma propriedade bem cuidada vêm de plantas de citros e murtas localizadas nos seus arredores, em quintais e áreas abandonadas. O Fundecitrus está intensificando as ações de controle externo, em parceria com os citricultores e também com outros órgãos, como a Secretaria da Agricultura do Estado de São Paulo e prefeituras. A partir de setembro, novos funcionários irão reforçar as equipes com o objetivo de mapear as áreas sem controles, localizadas em sítios, chácaras, fazendas e condomínios, e propor a substituição de plantas de citros e murtas por outras frutíferas e ornamentais. É fundamental a participação de todos os citricultores e da sociedade para o sucesso do controle do greening, que é a pior doença da citricultura. Muito obrigada por nos acompanhar e até o próximo vídeo.